Vai dar uma bela de uma baita de uma queda. Nossa. É? E esse é mais um dos presentes que eu acabei de ganhar vindo pra praia da Bahia. Ai, que coisa linda. Ui, pai, para. Deixa eu ver aqui um trem aqui. Olha aqui, gente, o tanto de peixinho, ó. Eu estou em alto mar, ó. Uhum. Olha aqui. Vocês estão vendo? Que delícia. A natureza que Deus criou é maravilhosa. Ai, é um presente que ninguém tem dinheiro para comprar. Só Deus pode dar de graça. É só prevalecer a fé em Deus que tudo é conquistado. Viva a fé, não desanime do seu sonho, das suas conquistas. Persista, mas não desista. E é isso aí.